Oi, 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 meus amores, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Começando com vocês, mais uma receita, né? Mais um videozinho de receita. Eu vou estar fazendo para vocês hoje um bolo de laranja, tá bom? Eu vou estar mostrando para vocês certinho como que eu vou estar fazendo esse bolinho. É super simples, tá bom? É super simples, eu vou estar mostrando para vocês tudo certinho, passo a passo. O primeiro ingrediente que eu vou estar utilizando aqui na nossa receitinha é dois ovos, tá bom? Vou estar colocando aqui dois ovos, uma xícara de açúcar, 200 ml, duas xícaras de açúcar, 200 ml, e vou estar batendo muito bem, tá bom? O segredo desse bolinho é bater muito bem. É bater, gente, bater. E o segredinho desse bolo aqui é somente tá batendo, tá? Ó lá, só bater, bater. Tem que bater muito bem, tá bom? Bater ele. Quanto mais a gente bater, melhor vai ficar o nosso bolinho, tá? Agora eu vou estar acrescentando aqui 150 ml de óleo. E uma xícara de 200 ml de suco de laranja. Uma xícara de 200 ml de suco de laranja, tá bom? Vamos bater. Misturar bem aqui essa misturinha. Esse bolo é maravilhoso, maravilhoso. Agora vamos mexer muito bem para misturar todos os ingredientes. É bem facinho, meus amores, de fazer, tá? Não tem segredo não. Vou deixar na descrição abaixo as quantidades de ingredientes que eu usei aqui, tá? Pra não ter erro. Olha aí. Olha só pra vocês verem. Olha aí. Gente, é muito gostoso o bolo de laranja. Muito gostoso. Eu gosto de bater com fouet, que eu acho melhor. Mas se vocês não tiverem, pode bater com a concha, tá bom? Não tem problema não. Misturei bem todos os ingredientes líquidos. Agora o que, que eu vou estar fazendo? Eu vou estar colocando aqui duas xícaras de 200 ml de farinha de trigo. Tem uma peneira. Eu vou coar, tá? A farinha de trigo. Eu vou colocar uma. Bater bem, né? Pra não ficar nada aqui no fundo. Agora eu vou coar essa. Se a gente coar a farinha de trigo, o bolo da gente fica fininho, fica bem melhor. Bater, mexer essa daqui primeiro, depois eu coo a outra. Prontinho, misturadinho. Agora eu vou vir com a outra xícara
de farinha de trigo e vou coar também. Bater aqui para sair todo o trigo. Vamos misturar. Vou chegar perto aí para vocês verem. Olha só. Abaixar aqui, peraí. Só um momentinho. Olha só para vocês verem como que fica. Aqui o segredo é só misturar mesmo, tá? Bater bem. Para não ficar nenhum carocinho. Quanto mais você bater, melhor vai ficar seu bolo. Olha aí para vocês verem como que a massa tá linda, ó. Olha. A massa tá maravilhosa. Agora eu vou trocar aqui, tá? Vou guardar. Vou pôr ele ali para lavar. Aqui na pia. E vou estar usando a nossa espátula. Vou estar colocando aqui uma colher de pó royal. Uma colher de pó royal. E vou estar mexendo no nosso bolo. Tá mostrando aqui pra vocês, tudinho. A massa fica muito bonita, ó. Olha aí, ó. Tá misturando aqui. Deus, mais uma vez segura minha mão, minha alma aflita pede sua atenção. Cheguei no nível mais difícil até aqui, então me ajude a concluir. Quando penso que estou forte e fraco, eu estou. Quando reconheço que senti, eu nada sou. Prontinho, gente. Nosso bolinho. Aqui está minha forminha. Tá colocando aqui agora nossa massinha. Vou de pertinho para vocês verem. Olha só. Eu untei somente com óleo, tá? Somente com óleo, olha aí. Que lindo esse bolo. Agora eu vou estar levando ali no meu fogãozinho caipira, tá? Meus amores, cheguei aqui no fogão, né? Vou estar colocando o nosso bolinho aqui agora, no forninho. Tá abrindo aqui para mostrar para vocês. Olha aqui o bolo. Vou estar colocando aqui agora, vou colocar nesse aqui de baixo, tá?
E assim que ele tiver pronto, eu volto aqui pra tá mostrando pra vocês, tá? Na hora que tiver pronto, eu volto aqui, tá bom? Pra mostrar pra vocês. Aqui tem um leitinho também que eu fervi. Leitinho de vaca, que eu fervi aqui no fogo. Olha aí pra vocês verem que lindo. Leitinho mesmo, de vaca. Olha aí, gente. Como tá bonito esse leite. Mostrar pra vocês aqui, o fogo tá a todo vapor. Olha aqui pra vocês verem. O fogo tem que tá assim, ó. A todo vapor. E é isso aí. Assim que o bolo estiver pronto, eu volto com vocês, tá? É isso aí. O grau, a temperatura tem que tá assim. No máximo 200 a 300 graus, né? Isso. Maravilhoso. Assim tá ótimo. Quanto mais quente, melhor. O fogo sai, o bolinho sai mais... Melhor. Melhor. É isso aí, gente. Assim que tiver assado, eu volto com vocês, tá? Meus amores, aqui eu tenho uma xícara de laranja espremida. Eu vou estar colocando aqui. Já tá quente, tá vendo? Aí eu vou estar colocando aqui 3 colheres de açúcar e vou estar deixando ferver, tá? Pra mim tá colocando por cima do bolo. Só deixar ferver mesmo, na hora que começar a pegar fervura, eu já vou estar tirando. Tá bom? Tá bom. Já vou estar tirando o bolo aqui, que eu acho que ele já tá bom também. Vou pegar um pano aqui. E é isso aí, agorinha nós volta. Aqui, ó, vou tirar o bolo agora, mostra aqui, mozinho. Bolinho pronto. Bolinho pronto. Cuidado aqui, senão vai cair. Prontinho o bolo. Olha aí, prontinho o bolo. Maravilhoso. Meus amores, olha aí, já tá fervendo a nossa laranja com açúcar. Agora eu vou estar despejando no nosso bolo, tá? Essa calda. É isso aí. Tá fervendo, aí ela vai trazer pra cá. E tá despejando no bolo. Isso. Vou pegar com cuidado aqui pra não me queimar. Olha aí. Vou deixar o bolo absorver toda essa calda. Olha que delícia, gente. Isso, põe aí. E é pra deixar o bolo chupar toda essa calda aqui. Dá um tempo. Aí, olha que ele absorver toda essa calda aqui. Aí eu volto cortando o bolo. Volta cortando e tirando ele da forma, isso, né? Isso. Olha aí que delícia. E degustando, né? Isso. É claro. Vou deixar ele absorver toda essa calda. E depois nós volta, galera. Gente, esse bolo é maravilhoso, maravilhoso. Tá bom? Vou deixar ele absorver a calda e agora eu volto com vocês. Vamos ver, né, meus amores? Você vai sair inteirinho. Ele é capaz de não sair porque ele tá quente, né? Saiu, tá ótimo. Maravilhoso. Olha que lindo. Maravilhoso. Não saiu inteirinho não, porque tá muito quente. Mas... Se tá quente, sempre acontece isso. É, mesmo. Tem que deixar esfriar, mal de poder tirar ele da forma, mas... Vou pegar uma faca aqui. Pra tirar ele quente, ficou ótimo. Maravilhoso, olha aí. Pegando uma faca, mostrando pra vocês. Maravilha. Gente, o cheirinho que ele tá maravilhoso. Vou estar cortando um pedaço aqui pra estar experimentando, né? É. Olha aqui, gente, a textura desse bolo. Como tá macinho. Olha. Maravilhoso. E o cheirinho de laranja. Esse bolo tá maravilhoso, olha a textura. Maravilhoso, vamos ver, né? Cheirinho de laranja, hein? É, só o cheirinho de laranja fica maravilhoso, né? Olha aí. Aí, ó. Põe lá, que senão vai cair. Olha aqui, gente. Que gostoso.
Olha aí. Nossa, esse queimadinho aí, esse. Ó. Essa partezinha aí não tá queimado, é bem moreninha assim, ó. É a parte mais deliciosa. Gostosa. Isso aqui é a caldinha, né? Parte da caldinha. É. Deixa eu experimentar. Gente, é maravilhoso. Não fica muito doce. Experimenta, filha. Não fica muito doce. Se quiser mais doce, é só pôr Pôr açúcar. mais açúcar. Mas eu não aconselho pôr açúcar, né, amor? Mas açúcar na calda não. Eu gosto sim, gente. E outra, e açúcar não é muito bom, né? Olha aí. Eu não sei. Mostrei, mozão. É só isso, afasta um Deu pouco. certo? Deu aonde você tá aí, tá beleza. Olha que delícia. E açúcar nos tem de comer, não é muito bom, não é Deixa eu sadio, experimentar né? aí. É. Então, vai depender do gosto da pessoa. Se quiser mais açúcar, Muito faz. Se bom, não gente. quiser. Deixa eu mostrar aqui onde eu cortei. Aí, ó. Não, Maravilhoso. gente, a massa desse bolo é perfeita. Olha aqui para vocês Maravilhoso, verem, olha aí. ó. Ó. É isso aí. Ele é muito fofinho. Olha aí para vocês verem. Maravilhoso. Isso aqui tudo é da calda. Olha que delícia. Ela entra dentro do bolo. Ficou maravilhoso, né, É, mozão? fica maravilhoso. Meus amores. Então foi isso aí. A minha receitinha de hoje foi essa, tá? Eu recomendo vocês estarem fazendo na casa de vocês, que essa receitinha é maravilhosa, tá? É, quem não é inscrito ainda, se inscreva, tá bom? No meu canal que tá me ajudando. E não esqueça de ativar o sininho. Deixe o like. Beijo no coração de cada um de vocês, tá? E muito obrigada por tudo. Tá bom? Deixa Tchau. o like. Tchau. E é isso aí, galera. Não esquece, se inscreve no canal, assina o sininho pro YouTube, tá? Você está recebendo a notificação do YouTube, tá? E fiquem com esse E bolo fica com maravilhoso. essa imagem desse Maravilhosa bolo desse bolo. maravilhoso. Que Deus abençoe sempre vocês. Um abração e tchau. Eu vou continuar comendo. Tá muito bom.